coronavírus no código da Bíblia. E aqui eu também quero dizer para vocês, quero mostrar para vocês aqui brevemente o que é o código da Bíblia, se ele é confiável, se é uma adivinhação, se é uma especulação humana, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês aqui o que ele é e depois a gente vai ver como que o coronavírus apareceu no código da Bíblia, tá bom? Então o que é o código da Bíblia? É um sistema pelo qual são encontradas palavras-chave ocultas na Bíblia hebraica, localizadas em uma sequência equidistante de letras, ou seja, em uma sequência de distância igual entre as letras. Bom, a gente vai ver isso mais para frente aqui. Não poucas vezes essas palavras aparecem em trechos da Bíblia que têm alguma relação com o acontecimento revelado em questão, ou seja, não basta a gente encontrar, a gente formar uma palavra no texto hebraico da Bíblia contando uma sequência de distância igual entre as letras. Esse código ele vai fazer sentido quando a passagem bíblica onde foi encontrada determinada palavra tiver alguma relação com a palavra em questão. No caso, a palavra corona foi encontrada e ela está num trecho que tem relação com o coronavírus em si. A gente vai ver isso aqui na frente com exemplos. Opa, tá? Aí, aqui explicando ainda o que é o código da Bíblia, eu encontrei algumas palavras aqui num versículo em português, só para vocês entenderem com mais clareza. Porque as palavras do código da Bíblia, né, são encontradas só na Bíblia hebraica, mas nem todo mundo tem familiaridade com as palavras hebraicas. Então fica mais difícil, as letras são diferentes, né? O alfabeto é diferente. Então eu fiz um exemplo aqui num versículo em português, um versículo muito conhecido, só para vocês terem noção de como é o funcionamento disso. Esse código da Bíblia ele foi descoberto aí nos anos 90, através de sistema de computador, e dizem os especialistas que toda a história da humanidade, os principais acontecimentos históricos da humanidade, estão gravados e codificados aqui na Bíblia hebraica através desse método, ok? Então vamos ver aqui. Então as palavras que eu encontrei numa sequência de letras equidistantes, ou seja, cujas distâncias são iguais entre as letras. Então aqui por trás desse texto em português eu vou formar a palavra rua numa sequência de distância de 6 em 6 letras, né? Distâncias iguais, vou formar a palavra rua, vou formar a palavra amém e vou formar a palavra neta. Então olha só como é que funciona. Primeiro a gente tem ali, conforme vocês viram aqui, apareceu a letra R aqui do porquê, ok? E eu vou contar 6 letras daqui para frente e vai ter que dar a próxima letra da palavra rua, conforme tá aqui, ok? Então vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, vem a letra U, ok? Então tá aqui. Agora mais 6 letras para frente vai acontecer o mesmo e vamos formar a palavra rua. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto, viu? Sequência de letras equidistante, ou seja, de distância igual. Vê que de 6 em 6 letras a gente formou uma palavra, rua. Agora a segunda palavra, amém, começando aqui do A, da palavra amor. Vai contar 6 letras para frente. Eu botei 6 letras aqui porque foi a palavra que eu encontrei, tá? Foi a palavra que eu encontrei, mas pode ser 2 letras para cima, 2, 5, 20, 60, 1000, pode ser qualquer número, tá bom? Mas eu botei aqui, essas palavras aqui também não tem nenhuma relação com esse versículo em si. É só um exemplo na língua portuguesa que eu tô dando para vocês entenderem o que vai vir a seguir. Tá bom? Então a gente tem aqui a palavra amém, aí eu vou contar 6 letras para frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vem a letra M, mais 6 letras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, palavra E, a letra E, aliás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a letra N, tá bom? A palavra amém, claro que amém na transliteração hebraica, hebraico, amém, termina com a letra N, num, letra num que corresponde à letra N, conforme vocês estão vendo aqui nessa transliteração que eu deixei para vocês. Por que que no português então termina com M? Porque foi aportuguesado, né? Botaram um M, e na regra do português tem que terminar com a letra M, com esse som, com esse fonema, e botaram um acento no R, tá bom?
Eu tive que forçar um pouco essa palavra aqui para poder dar um exemplo a mais. Porque no português é muito difícil encontrar isso, né, que, de um jeito que faça sentido, tá? Então a próxima palavra aqui, a palavra neta, vamos encontrar, vamos fazer de 3 em 3 letras. Então aqui já tem a letra N do unigênito. 1, 2, 3. Já temos a segunda letra. 1, 2, 3. A terceira letra. 1, a vírgula não conta, tá? Não é letra, né? 1, 2, 3. Nós temos a palavra neta formada numa distância igual entre as letras, de 3 em 3 letras. Tá bom? Esse é o método do código da Bíblia, né? Isso é assim que são encontradas palavras-chave na Bíblia hebraica. E essas palavras, às vezes, muitas vezes, na verdade, muitas vezes, elas fazem todo sentido. É claro que, por exemplo, a gente vai ver aqui, a gente vai encontrar a palavra corona. Não tinha como a gente ver isso antes do corona surgir, porque não tinha exatamente o nome corona, não tinha toda essa repercussão que tem. Então, depois que o corona surgiu, é que foi se procurar, como, por causa da repercussão que ele teve, uma pessoa foi procurar o corona no código da Bíblia, na sequência de letras equidistantes da Bíblia, e ele acabou encontrando o corona ali, né, depois da sua repercussão, ou seja, estava revelado há muito tempo atrás. A gente vai ver aqui na frente agora com um exemplo, tá? A passagem bíblica onde aparece o coronavírus, passagem muito conhecida, vocês sabem, vocês conhecem essa passagem de cor, com certeza. E quando eu contemplei, eis que os tendões e a carne vieram sobre eles, e pele os cobriu por cima, mas não havia fôlego neles. Então ele me disse: profetiza ao vento, profetiza, filho do homem, e dize ao vento: assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos, ó fôlego, e expira sobre estes mortos, para que eles possam viver. Ezequiel 37, do 8 ao 9. Botei aqui na versão King James Fiel, que é uma tradução melhor que eu achei. Então, olha só. Já começa aqui, né? Por trás desse texto aqui, aparece o coronavírus. Por trás dessa cena de Ezequiel no Vale de Ossos Secos, onde a problemática aqui é que o Ezequiel vê exatamente corpos. Ele profetiza, ele vê um vale de ossos secos, ele profetiza uma vez, aqueles ossos se juntam, formam-se carne e pele sobre eles, mas ele, depois disso, ele vê corpos, ou seja, cadáveres, ou como cadáveres, corpos sem o fôlego de vida, sem respirar. E aí Deus diz para ele profetizar ao vento para que entrasse o fôlego de vida naqueles cadáveres, naqueles corpos. Tá? Então a problemática aqui é essa. Ezequiel lhe vê corpos sem fôlego de vida. Por trás desse trecho aparece o coronavírus. E aí você vê, já começa por aqui. Já começa por aqui. O coronavírus aparecer logo nesse trecho aqui. Será que foi uma coincidência? Vamos ver, vamos prosseguir. Corona, aí aqui, corona, eu botei aqui em hebraico, como que se escreve corona no hebraico, ok? Aqui eu botei com a letra K, porque nem sempre a letra C não faz o som de K, né? K, que é, não faz esse som igual a letra K, que é aqui, não faz esse som. Por exemplo, em cera, em carro tem som, mas cera, cirurgia, não faz, não é? Então, no hebraico, não tem correspondente para a letra C. Geralmente, essa letra aqui, essa primeira letra aqui da palavra hebraica que vocês estão vendo, o hebraico se lê da direita para a esquerda, tá? Da direita para a esquerda. Então, essa letra aqui, ó, o Kuf, ele se translitera pelo K ou pela letra Q, que sempre vai ter esse som de K, que é, entendeu? Casa, carro, né? Querido, sempre vai ter esse som assim. Então, aqui nós temos a letra Kuf, a primeira aqui, da direita para a esquerda. A letra Vav em seguida corresponde à letra O. A letra Resh, a terceira, da direita para a esquerda, corresponde à letra R. A letra Vav, de novo, também corresponde à letra O. Lembrando que no hebraico não tem letras vocais, tá, pessoal? É só consoante. São inseridos sinais vocálicos embaixo, do lado, em cima da letra, para poder dizer qual é o som da vogal pronunciada ali, tá bom? A penúltima letra aqui é a Num, que corresponde à letra N. E a última letra é o Re, corresponde à letra A, tá bom? Então, assim que se escreve corona no hebraico. Então, corona no texto hebraico de Ezequiel 37, 8 e 9, ó. Numa distância de 9 em 9 letras,
entre cada palavra. O número 9 no hebraico é relativo à vida. Então, outra coisa aqui, que será que é coincidência? Por que que o corona aparece nessa passagem, numa distância de 9 letras, e tem a ver com vida? Tem a ver com vida. Bom, então vamos lá. Aqui a gente tem o texto hebraico em cima, e embaixo eu coloquei em português, tá bom? Traduzido para poder vocês não se perderem aí. A gente vai primeiro encontrar a letra Kuf aqui nesse intervalo. Vamos lá. A letra Kuf aparece aqui nessa palavra Vaikran. Aqui é a letra Kuf. E o que que vai acontecer? Nós vamos contar uma sequência de uma distância de 9 letras, lembrando da direita para a esquerda, que é assim que se lê no hebraico, bem como no japonês. Nós vamos encontrar a próxima letra, que é o Vav. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A nona letra está aqui, é o Vav, conforme está aqui em cima. A próxima letra é o Resh, corresponde à letra R. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Está aqui a letra Resh, ok? Vamos mais 9 e vamos encontrar a letra Vav de novo, corresponde à letra O. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dois pontos não conta porque é a pontuação, né? Não é letra. 9 aqui. Pronto. Mais 9 letras e vamos encontrar a letra Num, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Corresponde à letra N. E finalmente, mais 9, vamos encontrar a letra R. Corresponde à letra A ali no texto, tá? 1, 2, 3, 4. O traço não conta porque não é letra. 5, 6, 7, 8, 9. Está aqui a letra R, tá? Então, numa sequência de distância igual entre as letras, de 9 em 9 letras, nós temos a palavra corona no trecho onde Ezequiel vê corpos sem o fôlego de vida. Será mesmo coincidência? Como é possível? Uma sequência de distância igual entre as letras, justamente nesse trecho do Vale de Ossos Secos, aparece a palavra corona, ok? Número 9 relativo à vida. Será mesmo coincidência? Será especulação humana? Mas isso não é tudo, não. Eu gravei mais coisas para mostrar vocês aqui. Então vamos lá. Wuhan, nome da cidade de onde o vírus veio, se escreve assim no hebraico, olha, da direita para a esquerda aqui na palavra que vocês estão vendo, Vav. Vav, né? O Vav corresponde, o primeiro Vav corresponde ao W, o segundo Vav corresponde à letra U, ele faz som de várias letras, o Vav. A terceira letra, o R, corresponde à letra H. O Aleph aqui corresponde à letra U, porque o Aleph pode ter o som de qualquer vogal. E o Nun aqui no final, ele corresponde à letra N. Então, o Han, a cidade de onde o vírus veio, também aparece neste mesmo trecho das escrituras de Ezequiel 37, 4 e 5. E ele aparece aqui numa distância de 5 em 5 letras. Este número é o mesmo do verbo criar, como em Gênesis 1:1, lembra? No princípio criou Deus, né? Bereshit bara Elohim. Então, a palavra criar, bara, ali de Gênesis 1, também equivale ao número 5, né? O valor numérico da palavra criar é 5, bem como o valor numérico da palavra Wuhan. Eu não vou falar todos os detalhes para vocês, senão vai ficar muito, muito extenso, né? Os valores numéricos da palavra. Eu já pesquisei isso, vocês podem pesquisar também. Então tem aquela história, né, de que o pessoal diz aí de que o vírus ele foi criado pelos homens. Bom, isso a gente não pode afirmar. Eu não posso afirmar isso, não posso dizer isso. Será coincidência isso aqui? Não será? Eu não sei. Eu prefiro não acreditar que foi criado, porque uma catástrofe mundial dessa é o homem ter criado. Se foi criado, fugiu do controle. Mas eu prefiro acreditar que não foi criado. Mas isso é uma opinião pessoal minha, tá? Então nós vamos ver aqui o texto hebraico em cima. Embaixo tem o trecho a que isso se refere. Nós vamos encontrar aqui a palavra Wuhan na sequência de 5 em 5 letras. Já temos o Vav aqui na palavra Haiveshut. Nós temos aqui o primeiro Vav. Nós vamos contar 5 letras. 1, 2, 3, 4, 5. Nós temos o segundo Vav aqui. 1, 2, 3. Traço não conta porque não é letra. 4, 5. Nós temos a letra R. 1, 2, 3, 4, 5.
nós temos aqui a letra Aleph, e agora vai ter que dar a letra Nun aqui no final. 1, 2, 3, 4, 5. Mais uma vez aí, a letra Nun tá aqui. Ok? Esse Nun tá diferente dali, porque aquele Nun ali com a perninha para baixo é o Nun final, tá? Quando termina a palavra, o Nun tem que ganhar esse formato aqui. Então aqui ele não tá no final, ele não tá com esse mesmo formato. Mas é a mesma letra, o mesmo valor numérico, a mesma coisa. Bom? Então tá aqui a palavra Wuhan, na mesma cena do Vale de Ossos Secos, onde aparece a palavra Corona, onde Ezequiel vê ali corpos sem o fôlego de vida. Qual é o problema principal que o Corona ataca? Então vamos ligando os pontos aí, né? Vamos prosseguir então. Em Ezequiel 37, do 5 a 6, numa sequência de 32 letras, encontramos a palavra hebraica Nushan. Deixei aqui a palavra hebraica aqui para vocês. Nushan, esse H5395, corresponde ao código dela, ao número dela no dicionário bíblico Strong, né? A palavra H5395. Porque o dicionário bíblico Strong é o mais famoso, né? Praticamente. Não é 100% honesto, infelizmente, mas é o mais famoso. E aí, essa palavra, de acordo com o dicionário bíblico Strong, significa respirar e designa uma respiração difícil, curta, repetida, ofegante ou forte, né? Como da mulher de parto. É exatamente isso que está lá no dicionário, né? Aquela respiração assim, aquela respiração dificultosa. E aí a gente vê, né, o que mais se ouviu aí nesse tempo é sobre os aparelhos respiratórios, que as pessoas sentem dificuldade de respirar, elas se sentem cansadas e elas precisam de aparelhos respiratórios para ajudá-las na respiração, do contrário elas perdem a vida. Será que isso tudo é realmente coincidência? Uma derivação da palavra Nushan é encontrada no Salmo 156, um salmo que todo mundo conhece, né? Todo ser que respira, aqui se eu não me engano lá no salmo está Neshamá. Você vê que Neshamá e Nushan são parecidas, são praticamente as mesmas consoantes. Neshamá, Nushan, então todo ser que respira, louve ao Senhor. Só que Nushan, ela designa essa respiração dificultosa, ofegante, tá bom? Então aqui a gente tem o texto hebraico de Ezequiel 37, do 5 ao 6. Nós, aqui embaixo tem a tradução para vocês, ok? E está justamente aonde, ó, assim diz o Senhor Deus, estes ossos, eis que eu vou farei que o fôlego entre em vós e vivereis, tá bom? Então vamos lá. Aqui, então, na palavra Adonai, nós temos a letra Nun, que é a primeira aqui dando Shan, a segunda tem que ser a Vav, numa distância de 32 letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 letras nós temos a letra Vav. E agora nós vamos encontrar a letra Shin, contando 32 letras mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, está aqui a letra Shin, por último a letra Mem, final, contando 32 letras mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, mais uma vez, está formada a palavra no chão, respirar com dificuldade, ou respiração forte, ofegante, ok? Dentro do trecho, mais uma vez, onde Ezequiel vê os corpos sem o fôlego de vida, dentro da cena onde também aparece a palavra corona. Mas tem mais ainda, vamos prosseguir aqui mais um pouco. A palavra hebraica mavet, morte, lá em Gênesis 25, 11 aparece essa palavra, também foi encontrada dentro deste mesmo intervalo. E aqui aparece a palavra mavet, numa sequência muito curta, olha só. Aqui tem o men, da palavra mavet, uma, duas, segunda letra vav, uma, duas, vav de novo, uma, duas e o tav, ok? Nas escrituras pode ser que vocês encontrem essa palavra com alguma variação, com um vav a menos. Mas se você digitar no Google Tradutor, por exemplo, morte
de um lado e pedir para traduzir para o hebraico do outro, você vai ver exatamente essa palavra aqui, ó. Men, vav, vav, tav, tá? Mavet, morte. Mesma coisa. Bom, a palavra hebraica ria, que diz pulmão, olha só. Olha só, será isso uma coincidência? O órgão do corpo atacado pelo corona, né, o principal, né, aparece em Ezequiel 37:3 na distância de 3 letras. Então tá aí o texto hebraico em cima, embaixo vocês têm a tradução. E a primeira letra que aparece aqui é o Resh. Você tá vendo aqui, nós vamos contar 3 letras da direita para a esquerda, vai aparecer o Yud. 1, 2, 3 aqui. Mais 3, 1, 2, 3. O Aleph correspondendo à letra A. Mais 1, 2, 3. E tem aqui a letra Re, formando a palavra Ria, pulmão. Será que isso tudo é realmente uma especulação humana? Será que isso é uma técnica de adivinhação? Justamente onde aparece o Ezequiel vendo corpos sem fôlego de vida, aparece a palavra corona. Vamos ver aqui no resumo. Aparece a palavra pulmão, em ordem, que eu coloquei em ordem, versículo 3. Aparece Wuhan, o nome da cidade de onde o vírus veio. Aparece respirar com dificuldades no chão, né? Aparece morte. E aparece corona, cada palavra dentro de uma mesma cena onde Ezequiel viu corpos sem fôlego de vida. E aparece todas elas ali numa sequência de distância igual entre as letras. Será mesmo isso uma coincidência? E aí a gente tem aqui nessa passagem, porém, lá no finalzinho, ó, temos um convite a profetizar. Mais interessante disso tudo é que Deus diz para o Ezequiel, profetiza, profetiza para que o fôlego de vida entre, né? Eu tenho certeza que muitas vidas foram salvas aí por meio da oração. Aqui mesmo, Rio das Ostras, a gente tem um exemplo de um irmão que foi salvo através da oração. Deus salvou aqueles que ele quis salvar. Ok, gente? Então, será que tudo isso é uma coincidência? Será que isso é uma técnica de adivinhação humana? Será que isso é uma coisa para ser desprezada? Tem muito mais revelações, ok? Então é uma coisa para a gente pensar. Aqui eu mostrei a vocês como que aparece corona e todas as outras palavras ligadas a ele aqui no código da Bíblia. O que que eu aprendi com o código da Bíblia? O que que eu aprendi? Há uma mente extremamente superior à do ser humano por trás do texto da Bíblia Sagrada. Foi isso que eu aprendi. Deus inspirou seus servos a escreverem cada letra das escrituras. É, hoje a gente tem o texto hebraico compilado, o texto ele teve transformações literárias ao longo do tempo, né? Foi sendo compilado, foi sendo ajustado, e isso gerou algumas variantes textuais, como eu coloquei ali embaixo, certo? Mas a gente já tem o texto todo conciso hoje, já desde muitos séculos, e isso, o texto, o código da Bíblia nos mostra como que o texto hebraico da Bíblia ele foi fielmente preservado desde o seu início. Desde o seu início, né? E é isso tudo que eu aprendi com o código da Bíblia. Não sei como uma pessoa pode ver uma coisa tão magnífica dessa e colocar em descrédito. Eu não sei qual é a intenção dessas pessoas que fazem isso. Ou eles simplesmente desconhecem o que é de verdade, ou eles têm alguma má intenção ao colocar descrédito nisso, ok? Então tá aí, espero que vocês tenham entendido. Esse foi o código da Bíblia, o coronavírus no código da Bíblia e suas palavras derivadas. Bom, fica aqui o meu abraço para vocês. Vejam, reflitam, depois me deem um retorno, se puderem, por gentileza.